sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pra quem não me conhece, meu nome é Alice. Já se inscreva, deixe seu like e bora pro vídeo. Então, gente, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como que eu vou reconstruir o meu cabelo. O cabelo eu escovei ele e agora eu vou lavar ele. Aí, gente, eu começo a fazer um pré-poo, que é só das pontas, nas pontas. Aí eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou usar esse condicionador da Seda e esse shampoo aqui da Too Natural. Esse shampoo aqui, ele é engrossador e ele faz o cabelo crescer também. Então eu vou usar esse shampoo e o condicionador é esse aqui da Seda, a marca Seda, que é para cachos definidos. E ele aqui, ele fala que ele tem provitamina B5, óleo de coco e elastina. Aí eu vou usar esses. E eu vou começar agora, gente, passando este óleo de rícino, que era para todos os tipos de cabelo. Aí eu vou passar um pouco. Soltar meu cabelo, o rio aqui sempre garra na gominha. Aí agora ele já tá solto, tá vendo? Ele tá bem grande. Aí depois a gente espera alguns minutos, quando a gente espera, a gente vai passar um creme nas pontas. Mostra pra vocês também o creme que eu vou usar. Aí eu vou... Deixa eu acender a luz aqui. Aí, então, gente, eu vou usar este daqui. Ele é da Emilore Cosméticos. Aí eu vou usar esse. Ele é recondicionador. pH controlado. Ele diminui o envelhecimento precoce e ressecamento dos fios. Ele contém óleo de argan, silicones especiais. Aí agora eu vou deixar aqui por alguns minutos para eu poder lavar com shampoo e passar o condicionador. Vou mostrar para vocês a minha hidratação. Então, gente, eu vou usar uma babosa. Aí eu vou colocar ela dentro desse potinho aqui, tá de margarina. Aí eu vou colocar ela aqui dentro. Aí aqui, gente, eu abri ele de um lado do outro, tá vendo? Eu vou rapando com a colher mesmo para dentro do potinho. Então, gente, fica assim. Aí agora eu vou usar esse creme aqui, que ele é um coquetel de frutas. Ele tem água de coco e frutas. Aí eu vou usar esse e um pouco deste óleo de rícino de novo. Primeiro, gente, eu vou colocar um pouquinho de óleo e venho colocando o tanto de creme que eu achar que vai dar pro meu cabelo todo. Acho que é o suficiente. E misturar. E aí eu vou aplicar essa máscara no meu cabelo. Secando, e aí eu vim passar este creme aqui, Seda Cachos. Aí vou passar no cabelo todo pra desembaraçar. Pra não quebrar, que aí eu venho tirando de baixo para cima. Thank you.
Mas o cabelo fica, gente, perfeito. Olha o brilho que fica. Fica bem brilhante. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreva, deixe seu like e até o próximo vídeo.